Essa é a do Davi, essa é a do meu amigo Bruno. Davi, que lindo, que bonito. A torcida se manifesta assim, vai na cara, vai na bola. Segura o tronco lá. Importante. Tá ali. Passou para a transformação. Três ali, que legal. Três tá com bom tamanho. Ali, no servidor, olha para o Rio. Aqui, de tá com o vídeo, tá com o Santiago. É até a segunda região. Vai ali, para o espaço. É para cá, para o Rio. Pode chegar três. Três é legal. Três é legal. Não, não. É para a continuação com duas. Ela é tu? Eu tô medindo, é tu? Décima primeira região, é Cantão, na décima primeira. Vamos para o ritmo, mesmo embalo. Vamos lá, mesmo ritmo, Laura.